en sueño tienen región rúa, rúa nulo recién rúa, presidente comisión ejecutiva BTLEP, Carlos Peloy dos Reis, acompaña José gestor MRP o Giz ho equipa, coordinador BTLEP municipio Manatutu ho equipa, nomos representante administrador Manatutu, administrador posto administrativo Soibada, halau lançamento ba projeto construção sistema fornecimento bemos nebe realiza e edifício administração posto administrativo Soibada. E a cerimônia lançamento ne Presidente Comissão Executiva BTLEP, Rússuba Autoridade Posto, Chefe Suco no Comunidade Sira, ato colabora o BTLEP no Companhia Implementador, Nune Projeto Refere, Bele finaliza ter termo contrato no estabelece ONA. Líder máximo BTLEP afirma Katak, BTLEP nia parte, ma coinsa ato harre liuba técnico nian, podi bele acelera processo ba obra ne la hodiag. No husi parte autoridade posto no suku, ma kare liuba parte social nian, nune bemos bele tola lais ia comunidade nelet. Presidente mos husuba autoridade no comunidade sira, perante projeto físico nelau toremata mos, precisa na fatin ema roto nia contribuição no colaboração, podi bele cuidado na fatin sistema bemos ne, ato nune bele utiliza ba tempo ne benaro. Se você não liga ba técnico, entrega ba a mim, Nahira, e a BTL, o companheiro, para que resolve. Mas se você não liga ligar ba problema social, a mim, o Nahira, me apoia, me salgamos de posto, o representante do Estado de Coalhão, a mim, precisa aprovar esse apoio para resolver o problema social, se tem para lá, bele, empenhe, vale, empenhe, companheiro, a mim, ele quer ser parceiro, empenhe, para fazer serviço, ele parceira dela falou se fez que tem que ter ia tamba saída e tem tam primeiro e eu vou ter outro e ir a tamba mas aí de tratar fornece muito bem na vez tô em telecomunicação segundo tamba companheira se nia ia tem que ir para tem que ir fulano ele tem que outro seria na halo ponto mas é tão muito tão sempre me tem aplica muito também ite pasal ni kompanya mana kalau servis ni apa dong ni apa dong saya mengharap susah kemudian pun susah istar gasta osa biar atau ini atau kompanya hal itu antara awal itu hal tinggi servis tu yang pesen kompanya lah ini servis tu rasan tinggi lebih tinggi isi rasan yang lebih kefordi kami saya minta sih. Administrador posto administrativo Soibada, Luiz Gonzaga da Silva Sente Haxolo, no agradece ba oitavo governo constitucional, nebe e a política dia consegue implementa projeto Bemosne. Agradecer também ao oitavo governo que fornece a um projeto de volta no Soibada, de serviço a muito da companhia ARCLE, a leva que está no social, também, e também já está kita tak boleh kita mai kena tanya lagi lah main kan kami nunggu dia ni poli mention ni kami hal pun tengok tanya testi tak problem ni dah ada besar ni ada dah sih nasi usir dah ada kami ni buat cuma ni kata testi kita tinggi ada besar ni ada dia ni ada kami nunggu ni ada testi kami hal ni kami ni kami sama ni kan kami ni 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 ada kita kami kata kita hengkir zona bene tahu berakhir ya semuanya saya lihat kami kita buat kami ya sejauh tak nyata latihan ini apa nih makanya saya tentang kotornya saya apa yang saya ulah baru pun saya itu apa kita iya responsif dari itu yang buat yang nak ini kita sini ini kalau mana era ini kuis bene sih sih udah tahu udah kuidai. Projeto construção sistema Bemosne beneficia ba uma kain atus rua Walunulu, honi a população hamutu krihun ida atus neng Walunulu. Orçamento ne begasta ba obra ne hamutu dólar americano rihun atus hitu hitu nulu resting rua atus sia hat nulu resting hat ho centavos hat nulu resting nen ho duração tempo fulan nen. Ia cerimônia lançamento ne participa o si diretor smasa amu pároco paróquia Soibada autoridade segurança comunidade no estudante Sira.